Aí pessoal, beleza? Eu, eu tava com um problema aqui num chuveiro, uma ducha Hydra. Eu vou mostrar aqui, essa ducha aqui, todo mundo conhece bem, ducha Hydra, que tem um problema crônico, é uma peça enorme, né? Eu fico pensando, deve dar um trabalho para produzir isso aqui, tanto componente, coisas, a peça toda é injetada, e a Hydra tem um problema clássico que é o terminal aqui que quebra, ó. Esse terminalzinho quebra. E depois você condena uma ducha cara, mais de R$ 100. Você quebra esse terminal aqui, ó. Ele quebra nessa ponta aqui. Se dá pra mostrar, a câmera não vai pegar tão perto. Mas quebra essa pontinha aqui. E você fica com o chuveiro praticamente que não serve mais pra nada. Porque quebrou aqui, não tem o que fazer, não tem o que consertar. Aí você joga o chuveiro fora. E dependendo da região onde a água é mais saloba, isso aqui corrói mais rápido, porque dá um princípio de eletrólise entre os dois terminais aqui, eles vão corroendo, né? E acaba estragando. Aí como eu troquei de um cliente e ele me deu os chuveiros, tá? Me deu os chuveiros e eu tinha outras carcaças aqui, o que que eu fiz? Eu disse, vou tentar recuperar isso aqui. Procurei uns tutoriais no YouTube, o pessoal não fez umas enjambrações de botar parafuso aqui, mas eu não achei que fica muito bom. Aí eu pensei, será que não dava para tirar o terminal de um outro chuveiro e fazer uma troca? Eu pensei, tirar até dá, mas como é que nós vamos tirar disso aqui? Isso aqui é uma peça injetada aqui dentro, né? Ó, o terminal está inserido aqui, ó. Aí eu pensei, disse, vou usar o nosso velho e bom amigo soprador térmico. Soprador térmico, aqui, né? O que que eu fiz? Botei o soprador a funcionar, aqueci aqui com cuidado, né? Fui aquecendo, e com um alicate, né? Peguei um alicate e puxei o terminal, ele saiu tranquilo. Aí tirei o terminal bom desse chuveiro aqui, tirei um terminal bom desse chuveiro e passei para o outro que eu estou consertando. Esse aqui é uma ducha turbo e como eu preciso de uma turbo aqui para mim, por causa da pressão de água, eu consegui recolocar aqui, né? Já estava montando aqui para colocar e daí resolvi fazer o vídeo para ajudar os amigos que estão aí tentando solucionar o problema. Aí, ó, os dois terminais aqui já instalados. Esse aqui tinha quebrado, eu troquei. Ó, tá firmezinho. Agora acho que dá pra ver ali. Soldei o fio novamente. E agora eu tô montando a ducha e vou fazer um teste. Provavelmente vai dar certo, né? Porque foi trocado. Então se alguém tiver dúvida, né, como trocar esse terminal aqui, você vai precisar de uma fonte de calor. Eu usei o soprador, que é o que eu tenho aqui na oficina, né? É o mais adequado. Soprador térmico, você vai aquecendo. Isso aqui é um nylon industrial. Assim que ele amolece, você puxa com cuidado, deixa ele esfriar de novo. Ou melhor, na verdade já é bom até estar com a outra peça um pouquinho quente para recolocar e ele já fazer a vedação. Então ficou perfeito. Eu só queria contribuir com os colegas aí com essa ideia que eu tive, que eu acho que vai resolver o problema. Porque olha só, é um impacto ambiental, né? Tudo isso aqui vai pro lixo, tudo isso aqui, essa peça toda, uma ducha boa, tem 1 ano, por causa de um terminal que sofre corrosão aqui. Isso aqui eu acho que a Hydra tinha que repensar esse sistema, né? Repensar esse sistema porque é realmente um problema sério de lixo, de impacto ambiental, que uma empresa do porte deles deveria pensar. Tá bom? Fica a minha contribuição aí, um abraço a todos.